E finalmente, nossa, olha o espelho sujo. Dia da gravação. Porra, cheguei no horário. Mais ou menos. Não, cheguei no horário, o Thiago atrasou. Verdade. Só uns minutinhos. E hoje eu não tô muito gripado. Tô dormido, alimentado bem e hoje não tem carnaval. Chupa! Caralho. E o Bidu não veio hoje porque ele quis treinar. Nada a ver, né? Nossa, é o nosso coreógrafo, é o mais de boa de todos, velho. Acho que eu sempre vou escolher o Bidu como coreógrafo, porque ele é o mais de boa. É o mais de boa. O Bidu não veio, a gente vai gravar só eu e o Vini. E seja que God quiser. Nossa, e você tem um furo sempre no mesmo lugar. Pior que é verdade, velho. Olha, nas duas. Olha o furo, mano. Mas é isso. Treinar e gravar. Yes. Vamos se arrumar aqui pra ensaiar e gravar. O Thiago falou que quase morreu de cansaço dormindo no carro. Mano, pior que tava pescando no carro, sabia? Mas porque eram umas pescadas, ainda bem que tava perto de casa. Mas dava uma mini tortice no carro e já voltava. Assim. Aí corta o fogo subindo na calçada. É, então. Tava com medo disso. Mas pelo menos cheguei suave e hoje tô preparado. Só a memória com a coreografia não tá, né? Aquelas coisas. E o garfo aqui? Peguei lá no carnaval e esqueci de devolver. Bora. Vou na joelheira aqui. Só pra falar, a gente vai colocar uma música aqui e fingir que a gente tá preparando o corpo pra aquecer, pra dançar, essas coisas assim, pra mostrar que talvez a gente seja educado com o corpo. E... Só pra falar aqui que a gente fez alguma coisa antes de dançar. Porque depois, né, falar que a gente se machucou e papapá. Vou pôr um JB. Vamos agora delimitar o espaço, né? Porque tudo tem limite. Porque vai que a gente dança e corta nós tudo. Eu já enquadramos a câmera já. Vai ser nessa posição que vocês estão vendo já. Salve do cacete na hora do olho. Agora a gente vai marcar umas 25 vezes. Marcar o chão, marcar a coreografia. Depois dançar uma e gravar. Bom, o meio primeiro. E aí? Tá aí, no meio. Tá no meio. Tá aparecendo aqui. Não, mas a gente vai cropar. Então um pouquinho mais pra lá. Ai. Ai. Mais um pouco. Aí. Aí. Quer marcar o fundo também. Olha esse desfoque. Rosto. Rosto. Não. Rosto. Rosto. Agora que a gente vai fazer marcar a coreografia. Não dá pra ouvir nada, esse ventilador na... Nossa, bem no microfone. Bem no microfone. Marcamos duas. Nossa senhora. É a primeira vez, são as primeiras vezes que a gente realmente está entendendo como que desloca no espaço. A gente sempre dançou em cima de um tatame, ou na casa do Vinícius, ou sem vídeo, ou sem nada. E aí agora estamos reconhecendo espaço. A gente está aprendendo a dançar deslocando. É. Essa é a terceira agora, eu acho que agora vai ser valendo o espaço. E aí, a parte de papelografia. Seguinte, a gente vai fazer agora uma valendo, só pra entender, porque vai ser a primeira vez que a gente vai passar a coreografia inteira de verdade. Aí, o Thiago falou, se essa for boa, a gente já manda essa. Já manda essa. Acertar de primeira e foda-se. Eu
falei que a gente não vai acertar, não é pessimismo, é... Sabe como é, né, essas coisas? Cabelo branco. A gente vai acertar. Ele falou que vai acertar. Eu vou acertar sim. Fazer uma aposta. Se você errar, tipo, eu não tô falando que eu vou acertar, mas se você errar, sim, então. E errar quer dizer, não é acertar, é se errar limpeza. Vou ficar errando só pra você errar. Agora a gente vai dançar de verdade, porque o Thiago errou no... Não deu nem 2 segundos. Nós. Seguinte. A gente passou a primeira vez. Foi good. Alguns errinhos, mas... E a gente foi good. Caralho, isso forta porra. Nossa, tá no máximo. Nossa, sol. A gente viu que a coreografia realmente é difícil. E cansa pra caramba. Caralho, nossa. Agora a gente vai começar a fazer valendo. A regra é: errou, parou. Deus nos ajuda. Quase! Caralho, velho! Cansou? Mas foi boa. De novo essa luz, mano. Segunda tentativa. 1-0 pro Thiago. Não, 1-1. E eu com R$5 ainda. Vamos lá pra segunda tentativa. Será? Mano. Como vocês não viram no vídeo, essa foi nota 7. É. Pra... 7 assim, pros ensaios, né? Não 7 pra competição. É. Mas dá pra acertar, dá pra ir pra 8, 8,5. É, vamos tentar chegar a 9. Tentar chegar a 9. O ideal é chegar a 10 pra não ter dúvidas pra passar. É. Esse, se eu fosse júri, eu teria dúvida. É, eu também. Mas agora a gente vai pra última pra... Agora arregaçar. Cansa. É, a gente não pode também fazer muito, senão depois... É, vai perder a qualidade. É, eu acho que agora é o time de acertar. Uhum. Então bora. Quarta tentativa, não sei, talvez seja a última. Vamos lá. Vamos. Let's go! Foi! Let's go! Agora vamos à nossa última aqui. Foi nota 8 essa última que a gente foi. Vamos tentar melhorar, mas despretensiosamente vamos fazer essa pra fechar, porque já deu horário aqui também. Então, vamos arregaçar e let's go! Essa foi! Vamos ver como ficou. Check! Check.
finalizamos. Finalizamos. Acho que a última valeu. A última valeu. Não precisa nem mandar as outras. Duvido, é essa. Então vou mandar. Mano, mas fala assim, ó, é essa. A gente vai agora pra casa. Guardar as coisas aqui. O Thiago vai mandar os vídeos. O Bidos já manda pra mim. Manda pra todo mundo. E daí o Bidos vai escolher qual vídeo. Aí domingo eu vou subir o vídeo lá. Tentar, né? Que ainda não sei. Né? E aí aguardar a resposta. É, o domingo é o limite. A gente tá. Que dia é hoje? Sexta. Hoje é sexta, dia. Não sei, de abril. É. E aí a gente vai. Dia de sábado não tem como, porque tá no carnaval. E domingo é o limite. A gente sempre manda no limite. A gente gosta da adrenalina. É, manda o vídeo domingo. E aí temos a resposta, e aí... Não, a resposta vai demorar pra cacete. Pra cacete? Tipo quanto? Acho que é maio. Primeira quinzena de maio. Qual que é o próximo mês? Maio. Maio, primeira quinzena de maio. Então a gente vai mandar e férias. E aí, tendo a resposta de passamos ou não passamos, a gente começa a treinar, ou a gente posta o vlog pra quem não passou. O nome do vlog, não passamos em Joinville. Quem não passou em... Como não passar em Joinville. É, isso é óbvio. Esse vai ser se a gente não passar. Como não passar a gente. E se a gente passar, a gente vai fazer... Continuação, aí vai ter Não, daí a gente vai fazer uma coisa realmente focada pra competição. Um treino focado pra competição. Aí vai ser treino mesmo. Agora, até agora vocês viram, né? Nos vlogs, se vocês já tá aqui, os vlogs foi mais pra zoar e treinar do que só treinar. A gente dormindo no ensaio, sabe? Barrock Master, foda-se. Mas, se a gente passar, a gente continua o vlog, só que aí então, treino hard. Esse... Será que a gente vai fazer um vídeo a gente vendo os resultados? Vamos. Então beleza. Então esse não é o último vídeo dessa primeira série de que é o da preliminar. Então aguarde o nosso último vídeo que vai sair daqui uns dias pra você saber se a gente passou ou não. Yes. Oremos, oremos. É nóis. Corta e vamos descansar.